Fala pessoal, chegamos no nosso terceiro vídeo e chegou a hora de responder muitas dúvidas, né, das pessoas que estão questionando a gente aqui durante os últimos dois vídeos. Então, se você chegou agora, é bom lembrar que existem dois vídeos anteriores a esse, vídeos que são muito importantes para você entender o que a gente está falando e saber se isso realmente é para você. Um problema que nós identificamos lá atrás foi que pessoas que querem ter grande resultado precisam saber o que querem. Então, se você está patinando aí meio com os seus resultados, não sabe qual é o próximo passo, tem dificuldade de descobrir realmente o porquê você nasceu, esse treinamento é para você. Se você, por outro lado, é um profissional de performance, né? Você faz o que precisa ser feito, você tem foco, você trabalha igual um cavalo, igual um condenado, mas não tem os resultados que você espera, esse treinamento também é para você. Isso porque esse treinamento vai orientar você e vai colocar você no caminho do sucesso, no caminho da prosperidade. Isso porque ele foi criado em Harvard, é aplicado em universidades de ponta e já foi usado para treinar mais de 1000 mentores dos 5 continentes, apenas falando da Global Mentoring Group. Se você olhar para as grandes instituições, a maioria delas já trabalha isso com os seus estudantes. Então, se você realmente quer se diferenciar, realmente quer saber qual é o teu próximo passo, o que você precisa fazer para ter o resultado que você espera, esse é o momento. É o momento de você olhar para dentro de si, responder as perguntas que nós colocamos já até aqui e decidir se aquele treinamento é para você ou não. Então, o que nós estamos percebendo aqui? Profissionais de várias áreas que estão em momento de decisão, alguns estão migrando de área, outros estão definindo o próximo passo, alguns empresários que passaram por vendas dos seus negócios ou estão com uma empresa que onde o resultado caiu violentamente nos últimos anos, precisam desse treinamento. Isso porque a gente não só aplica um método testado, mas mostra para ele o pulo do gato que ele precisa realmente fazer para ter o resultado que ele espera. Então, se você é uma dessas pessoas, esse treinamento é para você. Se você conhece alguém que precisa desse treinamento, compartilhe, fale com essa pessoa, porque eu tenho certeza, não tenho dúvidas que ele vai ser muito beneficiado. Essa é parte da minha história. Agora, será que você vai conseguir aplicar? Na verdade, o que nós fizemos é estruturar o que nós aprendemos em Harvard num método prático e extremamente simples de aplicar, um método que até um adolescente, uma pessoa que esteja começando a vida, vai conseguir aplicar na sua vida. Inclusive, nós temos um projeto chamado Mentores do Bem, que é focado bem nesse momento. O que você vai ter acesso dentro do treinamento? Bom, eu estruturei esse treinamento em 90 aulas. No início, você vai aplicar o método em você mesmo. É muito importante que você, para passar a tua experiência, você já tenha aplicado o método em você e já esteja colhendo os primeiros resultados. Afinal, mentoria é algo em que você compartilha a tua experiência, afinal, mentoria é uma forma de você compartilhar a tua experiência. Então, se você vai ajudar pessoas a seguir esse caminho, é muito importante que você já tenha aplicado o método na tua vida, ok? Na sequência, você vai ter acesso a ferramentas, a um formato em que você vai entender exatamente o que é o mentoring, como é que você pode acompanhar, como é que você pode ajudar as pessoas. Uma pergunta comum também, recorrente para a gente, é: quem sou eu para ensinar o que eu estou ensinando aqui dentro desse treinamento? Vale lembrar que já existem dois vídeos anteriores onde eu contei parte dessa história, mas eu estou aqui incomodado também pela situação que eu me encontrava lá atrás. Perceba que eu já tive um momento em que eu não estava tendo resultado, que eu queria ter uma empresa lucrativa e não tinha, apesar de estar trabalhando com o que eu amava. Eu também tinha a seguinte dificuldade: eu já havia produzido muito conteúdo, muita coisa,
mas essa coisa não estava dando certo. Eu tinha uma exposição na mídia gigante, empresas como Endeavor, pequenas empresas, grandes negócios, a própria Exame, publicavam o conteúdo que eu disponibilizava. Porém, aquilo tudo, aquela exposição toda, não me dava retorno. Então, eu fui precisar buscar conhecimento em outras pessoas, outros mentores que tinham o conhecimento que eu precisava. E, uma vez que eu tive acesso a isso, tudo mudou. Eu pude reformular a minha empresa por completo. Daí nasceu a Global Mentoring Group. E daí também o nosso principal método, que já foi adaptado totalmente à cultura brasileira. Lembrando que nós iniciamos já 2 anos atrás, esse método vem evoluindo. Inicialmente ele foi lançado com o foco em mentoria de negócios e inovação. Depois eu percebi que haviam pessoas que não estavam só interessadas em negócios, mas elas queriam ser mentoras de si mesmas, queriam ajudar outras pessoas também a prosperar, e surgiu o método Mentor Extraordinário. Então, já existe uma evolução, um chão que fez com que esse treinamento chegasse no nível que ele está. Então, a gente tem melhorado constantemente, e o que eu estou fazendo agora é convidar você para participar. Você também terá acesso a muitos benefícios. Se você der uma olhada nessa página, você vai entender do que eu estou falando, você vai saber exatamente o que você vai ter acesso, porque é muita coisa que vai te ajudar, muita coisa que vai te dar mais produtividade, ferramentas que você vai aplicar. Eu também ensino como você vai vender a tua mentoria, tá? Esse era um calo comum entre os mentores, então a gente tem uma jornada aí que você precisa trabalhar para chegar até o teu mentir. E se você tiver, e se você fizer o teu dever de casa, seguramente você vai ter um retorno muito rápido e significativo com a tua mentoria, porque o mais importante é você atrelar os teus serviços às dores que você resolve. Uma vez que você faça isso, seguramente a tua persona vai te ouvir, vai te dar atenção e você vai ter o resultado que você espera, você vai conseguir ter essa pessoa como teu cliente. Então, agora eu vou preparar, né? Vou trabalhar um pouco mais na oferta que eu vou te apresentar, e no próximo vídeo eu já vou trazer ela em detalhes para você saber exatamente do que eu estou falando, o que que você vai ter acesso, quando você vai começar os seus estudos, e isso seguramente vai fazer toda a diferença para você fazer uma compra segura. Lembrando que nós sempre colocamos uma garantia de 7 dias. O que significa isso? Significa que você pode comprar agora sem medo algum, você vai ter acesso ao treinamento por dentro, vai acessar cada uma das aulas, assistir, ver se aquilo é para você e aí só então tomar realmente a decisão de ficar com o treinamento ou não. Caso você não queira, nenhum problema, vamos nos tornar amigos. Pediu dentro desse prazo, você tem o teu dinheiro de volta. Agora, já que você chegou até aqui, existe uma garantia de 7 dias para você ter o teu dinheiro de volta, não existe mais impedimento para você estar com a gente dentro desse treinamento. Então, a única coisa que falta é você clicar no botão aqui embaixo, ir para o acesso, saber do que eu estou falando e, uma vez lá, você vai trazer todos os benefícios para aplicar esse treinamento na tua vida e, caso você queira, mais tarde aplicar na vida de outras pessoas. Meu muito obrigado, parabéns por você ter tomado essa decisão. Eu te vejo do lado de dentro. Um grande abraço, até breve.